A falar que a Black Friday está chegando e a expectativa para a data é grande entre os comerciantes. Em Patinga, uma pesquisa revelou que quase 80% da população pretende fazer compras. Entre os objetos mais desejados estão roupas, sapatos e eletrodomésticos. A Black Friday bateu a porta e o comércio só pensa nisso. As ofertas já estão nas vitrines. Descontos que chegam a 70%. Esta loja especializada em vendas de malas, bolsas e mochilas precisou repor o estoque por causa da movimentação antecipada. Tá para chegar mais produtos a gente por causa da demanda também, entendeu? Produtos já reservados para os clientes para ter uma saída melhor. A loja em si estava muito cheia, agora deu uma esvaziada, com os preços tão produtos excelentes, assim, vamos dizer, e saiu bastante produto. Tem uma demanda muito alta em relação às malas, mochilas também na campanha. Para analista de marketing deste shopping em Patinga, a expectativa para esse ano é melhor que em 2019, antes da pandemia. A gente está com promoções extremamente atrativas para o cliente, né? Todas as lojas praticamente... Todas as lojas estão participando da Black Friday, né, com descontos, né, de até 60%. Então, assim, o cliente que deseja, né, buscar aquele produto em específico, aqui a gente tem vários setores, né, então tem para todos os públicos, deseja buscar aquele produto em específico aqui no shopping tem, a gente espera eles por aqui. De acordo com a pesquisa realizada pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, 79% dos consumidores disseram que vão comprar. Segundo a pesquisa, os consumidores têm a intenção de comprar de 3 a 4 produtos e gastar, em média, quase R$ 1.200. Rafael não perdeu tempo. Comprou a mochila que precisava com 50% de desconto. E minha mochila estragou, né, na verdade. Aí vim aqui, né, estabelecimento da loja aqui, né, com os preços mais em conta, né, da Black Friday. Aí deu uma preferência aqui para a loja do meu amigo aqui. É um momento oportuno, tanto para nós estarmos vendendo muito mais, como para o consumidor aproveitar e comprar produtos com alto valor de desconto e ficar feliz e satisfeito nesse momento da Black Friday. O levantamento aponta que a população está atenta às promoções. 91% dos entrevistados pretendem fazer uma pesquisa de preço antes de comprar na Black Friday para saber se realmente os preços caíram e qual loja oferece o melhor desconto. Alguns pegam o produto lá 30 dias, 60 dias antes da Black Friday, coloca o seu preço a maior e quando chega na Black Friday, volta o valor do preço a preço anterior. Isso chama-se maquiar preço. Isso deve ser evitado. É realmente uma forma negativa de trabalhar com o consumidor. O consumidor está atento, está experiente, está acostumado. Nós, lojistas, nos aprendemos também a trabalhar com a Black Friday. O levantamento ainda mostrou que os produtos mais desejados pelos consumidores são roupas, calçados, eletrodomésticos e eletrônicos. Para atrair os clientes, Cláudio optou por colocar toda a coleção antiga com 50% de desconto e aproveitou para vender a nova coleção também com preços mais acessíveis. É hora de vocês aproveitarem aquela pecinha que vocês namoraram na coleção passada. Está com desconto de 50%, gente. A coleção nova, a gente está com desconto progressivo, né? Duas peças 10%, três peças 15% e acima disso 20% de desconto. É hora de aproveitar mesmo. Já está chegando novidades do Natal também, né? A gente está fazendo a Black agora exatamente para isso, para estar trazendo as coisas novas já para o Natal.